Maíra e hoje vim falar um pouco dos livros que eu li no mês de agosto. O primeiro livro que eu li foi o Every Heart a Doorway, da Shannon Maguire. Esse livro vai ser publicado aqui no Brasil ainda esse ano pela editora Morro Branco. E é uma história super curtinha sobre uma menina que ela volta de um mundo de fantasias. Na verdade, ela vai para uma escola onde todas as crianças e adolescentes que abriram portas ou caíram num buraco ou entraram num armário e atravessaram para o mundo da fantasia. O que acontece com essas crianças e esses adolescentes quando eles voltam? Como eles voltam a lidar com o mundo real depois de ter vivido anos, às vezes, dentro de um mundo de fantasia? Então, é muito legal. Cada um dos personagens tem uma experiência totalmente diferente. A gente tem muita representatividade aqui nesse livro também. A gente tem personagem trans, a gente tem a personagem principal que é assexual. E a construção desse mundo, os próprios conflitos deles acharem que foram rejeitados por esse mundo que eles amavam e eles querem voltar, mas provavelmente eles não vão conseguir voltar. É realmente muito bacana, eu fiquei muito encantada e eu sei que a autora já lançou outra novela contando a história antes disso de duas personagens, que elas, duas irmãs, que elas estavam num desses mundos que parece uma coisa meio filmes de horror, e vai lançar lá fora também uma outra novela que daí eu não sei quais personagens são. Mas eu, assim, eu amei a escrita, eu amei o livro e eu quero, assim, ler tudo que ela publicar. Outro livro que eu li que eu acho que eu vou ser apedrejada, porque eu sei que muitas pessoas estavam super empolgadas quando eu falei que era esse livro na minha TBR. Muitas pessoas são super fãs da autora, são fãs do livro, amam, acham que é o YA contemporâneo favorito. Já estou preparada para o hate. Mas eu li Since You've Been Gone, da Morgan Knightson, e eu não gostei muito, gente. Eu acho que ele tem muitos problemas. Detalhei todos eles na minha resenha do Goodreads, eu vou deixar linkada. Mas eu acho que ele tem a coisa que mais me incomoda em um YA contemporâneo, que é quando o autor coloca o impedimento da mocinha ficar com o mocinho, o fato dele ter uma namorada. E realmente o autor nunca desenvolve essa questão da traição, porque é uma coisa que acontece, pode acontecer com qualquer um, de se apaixonar por alguém que já está no relacionamento. Mas como você lida com isso? Principalmente quando é recíproco, quando a pessoa que está no relacionamento, ela percebe que ela está gostando de alguém. Eu fiquei o tempo inteiro no livro esperando ele terminar com a menina com quem ele namorava para poder ficar com ela, mas não, rola traição. E aí, como sempre, nenhum dos autores realmente se dá o trabalho de demonstrar como é devastador você começar um relacionamento numa traição. De, sei lá, o seu primeiro beijo foi no meio de uma traição. E o próprio caráter do cara que traiu não é questionado em momento nenhum. Ele vai lá contar pra ela que ele terminou o namoro sorrindo. Pô, cara, você traiu sua namorada depois de um relacionamento de 5 anos e você tá sorrindo porque acabou? Por mais que você não gostasse da pessoa mais, por mais que você esteja apaixonada por outro, tem que ter um mínimo de respeito. E eu acho que nenhum dos autores faz isso. E sem contar que existe uma mania horrível de demonizar a namorada pra justificar essa tal dessa traição. E isso me deixa muito pé da vida. A única vez que eu vi fazer isso direito, e olha só que eu não sou uma super fã de Colleen Hoover, mas foi com Talvez Um Dia, que eu acho que a namorada do menino era maravilhosa. Assim, um dos personagens favoritos da história. E ela traz essa complexidade, essa dor, essa dificuldade de você terminar um relacionamento, de você começar outro relacionamento no meio de uma traição. Eu acho que até me incomoda isso de não ter consequências. A gente também tem outro problema, que são pais totalmente ausentes. São 4, 5 personagens e nenhum deles tem pais que fala: não, você não vai sair de madrugada sem prestar contas. E eles são todos adolescentes. Eu tenho problemas também com como a amiga da personagem principal foi caracterizada. Ela não tem personalidade nenhuma. Ela só tá lá pra fazer a personagem principal mudar a vida dela. Enfim, me decepcionei bastante, fiquei triste. O enredo, assim, não foi ruim, e a escrita dela também é legal, mas, sei lá, sem contar que, assim, eu até me choquei de tão branco e heterossexual esse livro, porque fazia muito tempo que eu não lia nada assim. Depois eu terminei de ler O Esplendor, do autor Alexei Dosworth. É um livro de ficção científica, eu comecei a ler acho que mês passado. É um livro que você demora realmente pra pegar o ritmo dele, porque é uma ficção científica que acontece em outro planeta, onde tem 6 sóis, é sempre de dia, a linguagem é diferente, a construção de seres é diferente, a construção social, é tudo alienígena. Então, até você pegar como tudo funciona, foi demorado, assim, pra mim, foi um pouco complexo. Mas depois eu fui ficando muito fascinada, assim, e o enredo começou realmente a andar. Porque realmente você tem que explicar muita coisa, né? E, assim, não foi nem chato a forma como explicou, mas é que era realmente muita informação. Então eu demorei um pouco pra ficar imersa nesse universo, entendendo
estava acontecendo. Então depois que eu passei, acho que li das 100 primeiras páginas, nossa, aí fluiu super bem. Eu ficava realmente instigada para ler e saber o que ia acontecer, porque a história começa meio que uma contagem regressiva pro fim do mundo. Porque nesse planeta as pessoas vivem e são alimentadas pela a luz dos sóis todos, e existe meio que uma profecia de que em algum momento, 20 anos para frente, alguma coisa iria encobrir esses sóis e as pessoas não só iriam não ter nutrição, mas como elas iam enlouquecer, porque elas nunca viram isso, elas não conhecem a escuridão, não existe noite nesse planeta. E como todas as pessoas transmitem os pensamentos umas para as outras, assim que elas conversam, elas usam até pouco a voz e a fala. Imagina, um ataque de loucura de uma pessoa vai se espalhando para todo mundo, porque meio que existe uma rede telepática. Só que até a gente entender isso, como se isso vai realmente acontecer ou não, e todas as tramas políticas e as crenças que existem dentro desse mundo, é muito interessante, assim. Eu fiquei muito fascinada, achei muito criativo, e o final eu realmente não esperava. Eu vou fazer um vídeo falando exclusivamente mais sobre o livro, elaborando um pouco mais, já deixo aqui que eu recomendo. Depois eu li Estamos Bem, da Nina Lacour. Eu troquei esse livro pelo outro livro da Nina Lacour que eu ia ler esse mês, que não foi lançado aqui no Brasil, então eu resolvi ler esse que já lançou aqui pela Plataforma 21. É um livro curtinho e eu fiquei surpresa porque ele não era nada que eu imaginava. Ele é um livro muito sobre luto, como você lida com isso, como às vezes a gente não conhece realmente como as pessoas são. Então a gente tem uma menina que ela foi criada pela avó dela, a mãe dela morreu quando ela era muito pequena, o pai dela nunca soube que ela, a mãe dela estava grávida, então ela foi criada meio que pelos avós, a avó morreu também e ela fica só ela e a avó dela. Eles meio que têm essa relação confortável, mas ao mesmo tempo distante, porque é uma casa que tem, enfim, a parte da frente, a parte de trás, e ele meio que mora nessa parte de trás e eles se encontram ali na sala de jantar e conversam. Só que ao mesmo tempo ela nunca vai lá no quarto dele, ela não sabe como é que é a vida dele nos fundos, e quando ele morre ela finalmente vai descobrir como é que é. E esse conflito todo de eu não conhecia aquela pessoa e ela fica com raiva, e ao mesmo tempo ela ama aquela pessoa porque é o avô amado dela, criou ela, e todos esses conflitos dela não conseguir lidar com isso, ela acaba se afastando, ela vai embora da cidade sem falar com ninguém, e ela deixa a melhor amiga dela e também namorada dela sem ter uma notícia, sem saber nada, sem saber o que aconteceu, sem saber o que ela fugiu. Só que agora essa amiga vai fazer uma visita no campus dela da universidade, que é férias, e ela vai ficar meio que sozinha lá porque ela não tem de ir. E essa amiga e ex-namorada vai lá fazer uma visita pra ela porque elas precisam conversar. Então se passa aí nesses dias. E é um livro bem melancólico, assim, mas eu achei muito bonito. A escrita, às vezes, dela é um pouco densa na repetição, mas eu acho que não chega a ser chata, assim. Eu gostei bastante e eu fiquei surpresa, e agora eu quero ler outras coisas da Nina. Aí depois eu li o maravilhoso When Dimple Met Rishi, que é um YA contemporâneo também, de dois personagens que são descendentes de indianos nos Estados Unidos. E eu fiquei apaixonada como ele desconstruiu muitas coisas, e ao mesmo tempo ele fala de tradição, de respeito, de família, de forma muito bonita, assim. Por mais que as novas gerações estejam aí, enfim, quebrando muitos paradigmas, as tradições não necessariamente precisam ser coisas ruins, porque elas vêm de quem a gente é, de quem trouxe a gente até aqui, né? E é uma história super fofinha, super gostosa. Chegou nos momentos finais do livro, eu não queria ler ele porque eu não queria que acabasse, e assim, me apaixonei. Eu não sei quem que vai publicar esse livro aqui no Brasil, eu espero que alguém compre. Se eu ficar sabendo que alguma editora comprou os direitos, eu aviso vocês, porque esse livro é maravilhoso e mostra que você não precisa colocar o cara já com uma namorada pra criar um conflito de relacionamento. E o último livro que eu li foi Tashi Tolstói, da Catherine Ormsby. Ah, eu esqueci de falar que o When Dimple Met Rishi foi escrito pela Sandhya Menon. Tashi Tolstói conta a história da Natasha, ou Tash, e ela é uma aficionada por Tolstói, e ela, junto com a melhor amiga dela, Jack, elas fazem uma websérie adaptando Tolstói para os dias de hoje, adaptando Anna Karenina. E o sonho dela é estudar cinema, sair da cidade dela, ir para uma universidade fora, e estudar cinema e ser uma grande cineasta. E um dia a série delas viraliza porque uma youtuber famosa menciona elas no vídeo. Então ela tem que lidar pela primeira vez com a coisa de você não ter pessoas que acompanham, porque o canal delas era pequeno, tinha tipo menos de 1000 inscritos e passa a ter 40 mil. Mas aí também surgem as críticas, surgem os haters, surgem os conflitos de prioridade, o próprio elenco começa a reagir em relação a isso. No meio de tudo isso a gente também tem a irmã mais velha dela, que tá nas férias de verão antes de ir pra faculdade, e ela que sempre foi a irmã perfeita, com
começa a agir de maneira estranha e ela não sabe por quê, e elas começam a brigar e se afastar. E também no meio de tudo isso, ela começa a meio que trocar umas conversas e ter meio ali uma crush, que é um menino famoso do YouTube, e ele começa a dar trela pra ela, eles começam a conversar. Só que a Tati tá preocupada porque ela se identifica como assexual e ela não consegue ver outras pessoas conseguindo lidar com isso ou se relacionando de forma normal com ela. Então ela pensa que a partir do momento que ela for contar pra ele, ele não vai mais querer ficar com ela. Eu no começo achei que, apesar de não estar no YouTube também, eu achei que eu não ia me identificar tanto, porque apesar de eu fazer coisas no YouTube, né, ter um canal, não é uma coisa que move a minha vida, não é? YouTube não é o meu trabalho. E no começo do livro você vê que ela tá muito investida nisso, que isso é realmente muito importante pra ela e tal. Mas quando você vai vendo todas as outras coisas que são importantes, todas as outras relações, querendo ou não, aprendi muito vendo as coisas do olhar dela, porque diferente do Everhard Doorway, que também é uma personagem principal assexual, aqui a Tasha ela fala mais sobre isso, ela explora e isso faz parte do conflito dela de se relacionar com as pessoas, enfim, e de pensar, e dela mesmo entender que ela é assim e que ela não tá confusa. É realmente muito legal, assim, pra mim foi educativo. Ele foi lançado aqui no Brasil agora em julho, recomendo muito a leitura porque é muito legal, muito fofo. E bom, gente, foi isso. Não foram muitas leituras esse mês, mas acho que tirando só uma ali, eu realmente gostei muito de tudo que eu li. E aí, se você leu algum desses livros ou você está empolgado por ler algum desses livros, me conta aí nos comentários. E se você gostou do vídeo, não se esqueça de curtir e de se inscrever aqui no canal. Uma boa leitura pra vocês e até mais. Tchau, tchau.